Olá, pessoal, sejam todos muito bem-vindos, porque está começando mais um vídeo aqui em nosso canal. E nesse vídeo nós vamos falar da modelo, né, Tamires Assis, que se diz estar muito mal e abalada após denunciar o campeão do BBB 24, Davi Brito. Segundo o site MSN, em parceria com o site Notícias da TV, a modelo Tamires Assis se pronunciou após ter acusado Davi Brito de violência psicológica e também de ter usado uma arma para ameaçá-la. A ex-namorada do campeão do BBB afirmou que tem sofrido com problemas de saúde mental por conta do breve relacionamento. O baiano nega as acusações. O pronunciamento foi feito por meio da assessoria jurídica de Tamires, em nota publicada nos stories do Instagram. A equipe reforça que ela está plenamente consciente da acusação feita contra o ex-motorista de aplicativo. Em fase da ampla divulgação de informações relacionadas a um processo criminal que deveria transmitir sobre segredo de justiça, Tamires Assis vem a público prestar esclarecimento acerca de sua condição de vítima de violência psicológica, o que foi agravado com a inesperada repercussão do ocorrido, inicia o texto. É importante que todos compreendam a gravidade dessa questão, que afetou significativamente sua saúde emocional e mental, resultando em um prejuízo que requer tratamento e restabelecimento, continua. Por meio da nota, a equipe da modelo ainda pediu apoio e mencionou o compartilhamento ilegal de informações envolvendo o processo movido contra Davi Brito na Justiça. A solidariedade e o respeito são fundamentais para que ela se sinta fortalecida e amparada em sua jornada de repercussão. Lamentamos profundamente o vazamento de provas sigilosas relacionadas ao caso, o que pode comprometer o devido processo legal. Este é um momento crítico e a proteção dos direitos da Tamires é nossa prioridade. Já foram adotadas as medidas cabíveis para que o Poder Judiciário intervenha, a fim de que os responsáveis por tais informações inverídicas sejam responsabilizados e que todos os fatos sejam devidamente apurados. Agradecemos a compreensão de todos e pedimos que continue a apoiar mulheres que enfrentam situações de violência, completa a nota. Davi nega as acusações. Após o assunto repercutir nas redes sociais, Davi Brito se pronunciou por meio do Instagram. O ex-brother debochou das acusações feitas pela modelo e sugeriu que ela está mentindo para aparecer. Como que sou ameaçado por uma arma e no dia seguinte eu vou lá ver a pessoa? Questionou ele. Tem uma galera falando com minha mãe, minha família toda. Vamos colocar a cabeça para funcionar. Como é que eu, Davi Brito, ameaço uma pessoa com uma arma e logo em seguida, no dia seguinte, a pessoa vem me ver? Isso não existe. Vocês entenderam a lógica? Por favor, vamos parar porque está feio. É só vocês colocarem a cabeça para pensar. Porque não existe isso, finalizou o baiano. Bom, gente, se vocês gostaram desse vídeo,
Se inscreva no canal se ainda não for inscrito, deixe seu comentário sobre o que você achou desse caso e aproveita para deixar o seu like que ajuda muito o nosso canal. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.